Não fosse o Zé. Ah, é. Vai, Zé. Zé! Puta que pariu! Ai, meu Deus. Olha aqui, aprende! Que nem sempre, Zé Braia! Puta merda, fez uma merda que eu... É, filho! Ai, que essa bola. Foi lá, feito o Zé! Ainda foi defesa! Obrigado, hein! Qual que não foi defesa? A merda já fez no jogo inteiro! Cala a venda, puto! Esse jogo pra caralho! Olha! Ah! Ah! Que delícia! Entrou! Ah! Olha, meu galho! Bora, galera! Ué, pô! Escorra, Santa Lux! Vai abrir ainda! Ai! Ai, é puta! Ai, ai, vai, gordo! Ai, era que busca! Era que busca! É que o rapsado. Ai, quando sabe o rapsado tem aquelas pontinhas. É que o rapsado. Com a boca no rapsado, aquelas pontinhas que sabe. No papel. Já a meia hora. Porco. Ai, vai! Ah. Ah, oito! Quanto falei isso? Eu queria ver se fosses tu, gordo! Ai! Ai! Deixa! Um segundo, mano! Oi, oito do futuro é para gravar esta jogada toda, toda. Olha, olha para isso. Desde o falhanço está pedaço. Nunca sabe aquilo que eu estou jogando. Ele acha com medo. E tal. Ai. Não! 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 Faz um fato. Olha, que gatinho, explica-me. O que é que você está fazendo? Dá o lance aí. O que? Tá descobrindo o jogo, ué. É uma fraca. Nossa, uma mijada. Vamos fazer um... Mãe! Ei, ei, ei! Ei! Vai treinar o quê? Vai tirar a bola! É. Ai! Ah! Manda pra lá! Oh! Oh! Vem que... Ai! Ai! Ah, meu! Epa, eu tô perdido, velho! Você tem que... Aquele tocou na bola! Não! Não! Vira, vira! Vira, vira, vai! Vira, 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 vira! É lá pra dentro, que é pra... Vira, vira, vira! Ai, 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 eita, como é que ele sabe dar assim? Tá Sherlock. Tá Sherlock. Vamos ver. Sherlock, como gostou da porra? Poxa, cheiro. Ei, como? Vai, toquezinho. Boa, Zacarelli. Zacarelli. Ha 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 ha
Bateu no portinho de sempre. Ora, caralho. Como é que você quer dizer isso? Com jeitinhos. Eu já falei disso. Com jeitinhos? E tu... Oh! Por que eu grito na nada? É? Tu grito? Germídio! Fudeu. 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 Boa, Jazermi! Jazermi! Vai, garoto! Vai, garoto! Isso! Não, queria o booster do que naquele gordo. Vai, gordo! Uma beijada! Joga nada! Vai, e aí? Não! Ele não dava pra lá de bro! É um pior com o outro! Você acertava o caralho ali. Mas onde foi o alô? A única coisa fodida aqui és tu, avô. Vai, gostoso. Para dar aquele fake, sabes? Ah. A mal fica assim. Vai, gordão. Aquele gajo já marcou 3 golos! Sim, Zé, ele já marcou 3 golos, Zé! Fui agredido, moleque! Olha, olha o que está passado! Olha, olha, olha! Olha! Olha, olha que bombada! Ai! Ah! Isso é com o garrito paredito, olha aqui, olha aqui, são estilos. Sabe ali? Tá, olha para trás. Estão vendo? Ele estava olhando para trás ali já. What the fuck? Vai, leva, leva. Deixa. Por isso tem posto a mão fora, é do garro. Agora que eu achei 2 segundos. É isso. Tu que foi? Tá mais ou olha que este gajo joga boa. Que ele tá com a bola agora. Não joga nada. O que ele fez é merda. Ele tem, tem medo de mim. Porque eu jogo. Para caralho. Jogo bem, é 8. Só isso, as técnicas e tal. Ficou mais muito que vocês três. Fogo. Não, acho que és tu. Engraçado, velho. Ô, joga bué, ó, então. Ai, golo ai, ai, que... Eu vi... Golo com técnica! Eu vi... Eu vi o molho do lado. Ai, o micro! Então, dá-lhe... Ai, meu Deus. Vai, ai, chega ali todo lança com o Jai. Vai, vai. Tô... Não, isto é o China, será o... China, és tu. Olha o tempo ali embaixo. Olha o tempo embaixo e em cima. Não, 11-11. Vou abaixo do vidro e diga assim, com os óculos de cena. Ele... Ah, ai, já, é o China mesmo, é o China, tio. Confirma os gajos. Agora já está, já está. Não é preciso, oito, podes gravar outra vez. Se fosse golo, já estava a mandar vir comigo. Mas contigo era golo, sim. O que é que eu não... Passo por todos, todos. Não estava a passar por ninguém. Olha para isto. Controla-os todos! Ai, joga muito, tio! Estou com o melhor jogador de Rocket no grupo e ainda sabia! O bicho é um mito! Tem um mito na team, ó! Calma, cruzamento! Ah! Aqui é busto!
Ai. Assustei ali pra caralho. Que é que fiz? Oito! Não sei! A bola do cantinho tava melhor, acho eu. Eu tenho certeza. Porra! Não. Boa, José. Toca. Ah, mas tu estavas no meio. Puta. Manda para o lado, oito. Ai. Acho que eu atrapalho. Dá. Ah. Acho que eu atrapalho as casas, gente. Esse gajo, olha aí, logo ao princípio. Mas já trazia. Inclusão e outro prédio. Dá. Ai meu Deus, tu estás chamando um toque ligue, eu vi. Eu sabia. Já sabia que. Entra. Eu fiquei com um boost. Bom. Olha aí, oito, não vira as costas. Ok, olha para isto. Olha para isto. É, matei o golo. Oh, ele tinha lá dentro. Que delícia. Manda isto, gajo. Ah, não. Oh. Se fosse aquela cena dos dedos assim. Olha aqui! Grava isso! Já tá gravado! Zé, o que diga? A gente vai fazer o Lila só hoje! Faz 20 minutos! Caralho. Ah, não tem como! vai achar, rapaz! Bomba! Deixa! Deixa ele vinha aí! Ele vinha aí! Acho que creio! Deixa ligar o micro aí pra dizer! Deixa! Ai meu Deus! Não! Tu vai imitar o também não é 3 dias, 8 dias, que é o único 3 dias, olha aí. Eu sei. Ai, eu não sabe, eu sou manco. Por que eu sou no escudo? Patamar! Nós temos muito, quer ver? Pali, caralho! Eu era dignada. Ai meu Deus, não. Vai, gordão. Vai dar merda. Vai dar merda, gordão. Isto é jogo para 7 golos, é. 7 golos. Já marcamos cheio ao todo. Dá para ganhar ainda 8, porra. Claro. Mais a. Ei, pá, porra! Quase que olha a bola! Tu estavas tão irritado! Não, tem um filho da puta, não estava ali, de repente, bum! Tu não estava ganhando! Ah, filho da puta, corre bem com as nocas! Ai meu Deus, minha cabeça. Zé, ai. Ai meu Deus, vai. Já me irritei. Vai irritadinho.
Caraca, quem cruza aqui sou eu? Cenzinha, ora. Já mordeu o lábio 3 ou 4 vezes, já tinha aqui o lábio de Roberto Tato. Caralho. Parece que tá me deixando um corno, caralho. Vai a bola! Tá morrendo, filho. Ai! Calma! Não, Zé! Nunca, Zé! Wilson! Willy! Nunca tem um cruzamento de jeito este doido! Calma, vai agora, agora vai! Vai, gordo! Vai, magrinhos! Ah! Tanto tempo! Puta! Vai, magrinhos! Vai! Porra! Tira essa merda! Cala a mente, gordinha! Vai, gordão! Ih, não faz nada! É impressionante, é ansiedade! Vai, gordudo! Um cruzamento desses, uma beijada! Oi, tens que atirar, porra! Meu Deus! É, ai meu Deus! Eu espero que tu viesse, mas tu estavas de lado ali! Hã? Que coisa falando? Gente, Nossa! Dali! Porra! Calma, aqui está tudo calculado! Já tudo calculado! Toda merda! O que foi isso? Zé Wilson! Zé Wilson! Zé Wilson! Zé, tens que ir à baliza, Zé! Boa! Deixa! Ah! Puta, deixa aí! Vai pular, tá assustado, olha lá. Olha lá. Olha lá. Eu não aguento. Vai. Ai, gordo. Eu me caguei. Não, Zé. Finally, right here with you.